Olá, senhoras e senhores, Patrick Lopes aqui. Hoje eu quero te apresentar esse empreendimento singular em Capão da Canoa. Trata-se do edifício Enzo Towers. Ele tem a maior e eu considero a melhor infra, por enquanto, aqui no litoral. Temos outros bem bacanas também, outros que são grandes concorrentes, mas ele foi pioneiro nessa infra grande, estilo condomínio mesmo, estilo os condomínios fechados. Então, esse empreendimento, olha o tamanho dessa piscina. Ele é completíssimo, tem esse bar molhado, sauna molhada. Muito bacana mesmo. Olha só, realmente ele, quando foi feito, ganhou um grande destaque, além da qualidade. Esse empreendimento é da consultora Marina Park, da mesma do Parque Marina Park. Aqui a gente também tem um salão de festas completíssimo. Então, claro, esse empreendimento são duas torres, tem um número grande de apartamentos, porém, mesmo assim é a maior infraestrutura que a gente tem aqui em se tratando de edifícios, né? Da construção vertical. Mais um pouco do salão de festas agora. Olha que espetáculo esse salão de festas. Muito bonito, muito decorado. Observe que o consultor não poupou. É completo, tem tudo para você usar, fazer seu churrasco. Só para te ter uma ideia, eu fiz o aniversário da minha filha de 1 ano aqui. Os salões de festas, que nem chegavam perto desse patamar, era 500, 1.000 reais. Esse aí na época eu paguei 200, né? Eu morava na época ali, paguei 200 e muito bonito. Cinema também a gente tem, completo. A gente vai ter um espaço kids. Do lado do espaço Kids tem um espaço web. A academia eu não consegui vídeo porque tinha gente usando. Agora a gente vai lá para o apartamento. Chegando, eu tenho alguns empreendimentos, alguns apartamentos nesse empreendimento. Eu já fiz, tem vídeo aí no canal. Se você procura, gostou desse imóvel, quer ver outros, eu tenho mais uns quatro nesse empreendimento, todos mobiliados e decorados. Finamente mobiliados e decorados, né? São. Realmente são obras de arte. O pessoal fez uma mobília e decoração moderníssima, muito atual. Então vale a pena aí você se está procurando imóvel, ou mesmo que não estiver, quer tirar algumas ideias de mobília e decoração, se inspirar. Acredito que você vai gostar de todos os vídeos. Eu tenho também esses vídeos, sem eu estar conversando aí com vocês. Então, pode ser visto assim também, se você prefere, só o clipe do imóvel, tá? O imóvel está à venda. Eu sou o Patrick aqui, como falei no começo do vídeo, sou corretor. A gente tem ele à venda por 1.120.000 reais. É um valor mais elevadinho, mas porque é um imóvel de altíssimo padrão, como vocês vão ver. Vamos dar uma olhada no vídeo, na sequência eu continuo. Esse revestimento aí da cozinha é muito bonito. Eu tive olhando aí na loja, ele tem um valor bem elevado, mas fica muito bonito. É uma tendência aí nessas cozinhas modernas. Tem esse detalhezinho dourado, a gente vê bastante. Cozinha completíssima, pronta, tudo funcional. Esse imóvel vale ressaltar que ele nunca foi usado, tá? Ele é novíssimo. Olha esse painel 3D. Com essas luzes indiretas. Fica bacana, né? Olha o efeito que dá. Parece que tá saindo da parede mesmo. Olha o detalhe, a gente tem uma chapa, uma painel de madeira ali, é o quadro de luz. Esse imóvel, ele é frente norte, ele pega o sol da manhã.
Então, olha aqui esse cantinho alemão, bem bacana. Nem é um cantinho, né? Mas é um banquinho. Isso aqui também estão usando muito. Atrás do sofá ali, observa aquela prateleira, né? Com uma planta caindo assim, uma samambaia, alguma planta. Fica bem bonito. Como eu estava falando, ele é de frente para o norte. Ele pega sol da manhã. Agora a gente já estava umas 4, 4:30 da tarde. Por isso não está pegando tanta luz direta. Ele pega da parte da manhã até 1, 2, pega bastante sol e iluminação direta. Tá um imóvel bem claro. Ali a gente viu também de frente para uma praça. Praça hoje tá pegando o nome de a Praça do Marina, mas é uma praça ali na Zona Nova, né? Esse imóvel fica aqui na Zona Nova. A gente chama Praça dos Surdos e Mudos, porque tem associação ali. Voltando aqui, a churrasqueira, portinha já no jeito, isso aí é muito bom. Evita cheiro, evita algum acidente com fumaça do vizinho ali. Essa bancada auxiliar aí completa. As portinhas com amortecimento, todos os móveis com amortecimento. Isso não é só, como vou dizer, uma frescurinha, né? Isso dá uma durabilidade maior, porque evita aquelas pancadas da porta no móvel, né? Tu esquece, abriu, fechou ali, não vai bater. Olha que painel lindíssimo. Pessoal usando bastante verde ali para quebrar esse lado mais clean. Esse móvel é bem clean, bem suave. Os tons ali da mobília e decoração. Tirando, claro, ó, contraste ali do verde, o verde se destaca. Aqui a gente também tem um cantinho, observa que eles usaram ó, mais esse cantinho aqui no painel aí do lado que tapa um pouco a bancada. Eles usam todos os espaços possíveis para mobiliar, decorar, enfim, dar seu toque ali, né, de personalidade do imóvel. Olha aqui, nesse banquinho LED embaixo. Olha a diferença que faz. E uma fita LED, pessoal, nem é tão cara assim, mas faz uma enorme diferença. LED lá na bancada. Olha que cristaleira bonita. Umas taças, tudo que está no imóvel, como eu falei, recapitulando, nunca foi usado. Está pronto para uso. Até a TV tá ligada ali já. E tudo pronto para uso, nunca usado. Então você pode ser o primeiro a desfrutar, né, e aproveitar esse belo imóvel, esses móveis, eletros, tudo. Você vai ser o primeiro, como se tivesse comprado na loja. Iluminação também no imóvel, né, faz uma diferença enorme. E esse contraste dessas luzes quentes com os LEDs ali mais cor gelo, mais brancos, né? Também é muito bonito. Olha o quarto dos filhos. Ó, novamente o LED. Hoje, se eu for mobiliar e decorar um imóvel, tem que pôr o LED por tudo. Também é. Imagina esse imóvel sem o LED já perderia 30% do destaque. Também observa ali o tamponamento, que é a espessura das chapas de madeira. São bem grossas, isso também tem um valor agregado maior no imóvel, no móvel, né? E porque usa mais chapas de madeira e um móvel mais caro, com maior durabilidade. Portas internas de PVC, climatizado, esquadrias externas de PVC, também em alumínio. Aqui nessa suíte, olha que maravilha de suíte. Eu achei muito bonito. Uma das suítes mais bonitas aí que eu tenho visto. Comenta aí embaixo se você achou bacana também. E mais planta. Essas plantas aí também são legais, né? Que quebra. A gente tá num tom de cores aqui de móveis e mobília e decoração. Aí vem essas plantinhas ali e dá um contraste bem bacana. Ó, mais LED aqui no painel, LED lá atrás da cabeceira.
E vocês gostam de LED? Eu acho muito bonito. Aqui na suíte a gente tem esse... É uma janela. Eu tô passando trabalho para abrir aqui. Achei. É uma janela com pele de vidro. Então de cima a baixo ali, ela tem as aberturas, né, no meio. E ela tem também as folhas de vidro embaixo, do chão ao teto. É bem bacana, um visual bem bacana, mas o pessoal de fora não consegue te ver, tá? Olha, um outro visual dessa suíte, aquele roupeiro em L ali, bem bacana. Eu vi em alguns vídeos o pessoal falando, não usando o nome roupeiro, usando rouparia. Não sei se dependendo, a gente aqui do Rio Grande do Sul, a gente fala roupeiro. Mas eu vi um pessoal de fora, de Goiás, coisa falando rouparia. Será que é esse nome mesmo? Aqui a gente vai pro banheiro da suíte. Eu nunca tinha visto falar outro de outra forma. Enfim, com esse belo visual aqui do living, olha esse visual. A gente vai chegando ao final do vídeo. Se você ficou até aqui, é porque gostou, então vai lá olhar os outros vídeos, vou deixar no card aí ou na tela final. Muito obrigado. Se inscreva no canal, comenta, compartilha, de repente algum amigo que gosta de ver esses vídeos ou quer comprar imóvel na praia. Ele está à venda. Então é um 2 dormitórios com suíte, vaga de garagem de frente para a praça. Para maiores informações, vou deixar o meu contato aí embaixo. Fique com Deus e até um próximo vídeo.